Uma boa noite a todos. Nós estamos falando sobre o Evangelho segundo o Espiritismo e hoje eu vou fazer uma provocação, do seu ponto de vista de exposição, fazer uma rememoração do histórico até chegarmos ao Evangelho. Por onde Kardec andou, como ele fez, como ele trabalhou, para que nós pudéssemos hoje falar dos 28 capítulos do Evangelho segundo o Espiritismo, todos eles numa sequência lógica, eu diria que numa lógica sequencial mesmo, de causa e efeito, ou seja, ele vai buscando as causas e as respostas através das máximas de Jesus. A doutrina espírita, ela tem como um projeto, ou mais do que um projeto, uma programação muito mais profundo, muito maior, muito mais gigante, de Deus para a Terra, passou por etapas. O próprio Allan Kardec fala dessas etapas e ainda restariam duas que nós vamos tentar hoje mostrar quais seriam, de acordo com Allan Kardec, para sedimentar as bases de uma nova sociedade. O começo dessas comunicações dos espíritos conosco não foi muito simples. Desde os primeiros movimentos de efeitos físicos nos Estados Unidos, a tentativa de se levar às catalogações, às observações ocorridas naquele novo continente para a Europa, encontraram muitos preconceitos. Eles tiveram que entrar não diretamente pelo continente, entraram pela ilha, através da Escócia, através da Grã-Bretanha, de uma forma geral, para chegar a França somente em 1853, que eram as mesas girantes e esses fenômenos de efeitos físicos, mas mesmo assim com muitas reservas e muito preconceito do povo francês. Até 1853 era muito difícil falar desses fenômenos por lá. Quando o professor Rivail teve contato com esses fenômenos, que ele foi convocado para isso, ele teve todas as dificuldades para tentar obter essas informações, que ele começou a abrir a mente para perceber uma nova onda de informações que com certeza iriam mudar a própria visão de vida e viver do ser humano. Ele foi atrás disso e, de alguma forma, ele se aproximou de grandes expoentes, digamos assim, da mediunidade, jovens, que apresentaram para ele toda uma possibilidade de capacidades extrasensoriais, digamos assim, em que abriu a mente dele para poder realmente ter mais atenção do que ali poderia realmente ele trazer para toda a humanidade. Sabemos que em 1857, das pesquisas dele, surge o primeiro livro. Esse livro que realmente foi sendo amadurecido através de grupos que antes do próprio Allan Kardec é que fazia essa correspondência com o mundo espiritual através de perguntas, através de respostas. Só não se fazia uma sequência lógica, mas as perguntas e respostas eram feitas por grupos de intelectuais utilizando mediunidade, sobretudo de Ruth Celine Jaffé, que foi uma grande médium na época. Quando passaram para o professor Rivail os chamados 50 volumes, 50 cadernos com perguntas e respostas, etc., etc., eles passaram porque este grupo não sabia exatamente o que fazer com esse material. Eles tinham um farto material de revelações do mundo espiritual, de confirmações de fenômenos extraordinários, do seu ponto de vista sociológico, psicológico e no campo, digamos assim, iniciais das concepções hoje até das ciências mais consagradas, que na época ainda estavam nos seus primeiros passos. Quando passaram para Allan Kardec, ele pegou esse material e continuou fazendo pesquisa, mesmo com esses materiais de perguntas e respostas dos espíritos, perguntas dos grupos e respostas dos espíritos. Ele acabou se aproximando de pessoas, como eu disse, com muita mediunidade, mas jovens com muita mediunidade. E as informações, elas vinham de uma forma muito demorada, cansativa, inclusive.
não existia propriamente dito o que nós conhecemos através de Chico Xavier, classicamente no Brasil, a psicografia. Essas informações vinham através de efeitos físicos, mas era muito demorado para escrever uma letra, uma frase, demorava-se muito tempo, desgastava muito os médiuns. Eles utilizavam cestas de bico com pontinhas de lápis ou grafite, etc. e tal. Era uma coisa muito complicada, demorada. Os biógrafos dizem que, graças ao Allan Kardec, com esse material que ele tinha, com as informações dos espíritos, ele acabou fazendo, nas suas pesquisas, na aproximação com os médiuns que ele tinha à sua disposição, ele acabou buscando realmente métodos diferentes do qual os próprios espíritos disseram para ele. Já que aquele meio de obter informações estava mais complicado e poderia acelerar mais essas informações, esses espíritos informavam para o Allan Kardec que seria possível eles interferirem em determinadas zonas do cérebro daquelas médiums. As mais importantes eram cinco delas, né? Como foi a Jaffé, como foi Celine Carlotti, como foi Catherine Bodin, a própria Irmã Stouffaut, durante um período, um ano também, foi um médium pesquisado por Kardec. Então eles disseram isso: nós vamos interferir através do perispírito, através desse corpo que liga-nos ao corpo físico, alguma zona do cérebro em que permitiria, de alguma forma, os espíritos utilizarem as próprias mãos dos médicos. Isso foi o Kardec que foi atrás, não surgiu do nada, surgiu de pesquisa. Os espíritos disseram para ele: é possível nós interferirmos em determinadas zonas, né, do cérebro físico através do perispírito e neutralizar mecanicamente uma ou outra interferência e os próprios espíritos utilizarem, já que eram elas médiuns mecânicas. Então eles tinham essa possibilidade de fazê-lo, como fizeram, mexer uma mesa, etc., era uma coisa, até utilizar uma prancheta. Se eles podiam fazer isso, podiam mexer no cérebro também, e fizeram isso, a ponto do Kardec descobriu realmente, e a partir daí acelerou mais ainda. Aí o Kardec teve um montão de informações, porque a coisa foi muito mais rápida, né? Mas foi um processo até chegar nisso daí, e graças a ele e aos médicos que estavam com ele. Pois bem, por que eu estou dizendo isso? Foi graças a isso que ele chegou a, nós chamamos de sistematizar todas as informações, codificar tudo aquilo, dar uma sequência lógica, e resolveu publicar, em 1857. E dar uma sequência a partir desse material que ele tinha. Surge o livro, surge Allan Kardec, surge ele com o seu criptônimo. Quando nós falamos pseudônimo, é o nome dele próprio, de outra encarnação que já tinha sido informado para ele. Pois bem, ele precisava levar essa nova informação para o mundo. Como é que ele fez? Publica em 1857 o Livro dos Espíritos e publica, a partir do ano seguinte, o que ele chamou de a Revista Espírita. Que são, ele, nessa revista, mensalmente publicada, ele pegava todos os diálogos, todas as comunicações que ele tinha com o mundo inteiro, sobretudo com a Europa, né, do que estava ocorrendo em termos de fenômenos, né, fenômenos inteligentes ou fenômenos de efeitos físicos, de efeito intelectual, de efeitos físicos. E ele ia publicando isso, não publicando assim, ele tem ponto que diz assim, ele tinha vez que ele tinha 5 mil informações nas mãos, ele precisava selecionar, pulverizar, ele precisava filtrar tudo isso. De 5 mil ele só dava valor para 5, às vezes publicava 5 das 5 mil mensagens, jogava fora e publicava 5. Ele era muito cauteloso, né? O que não acontece hoje, eu não sei porquê, mas ele era extremamente cauteloso no que publicava em nome do Espiritismo. E a partir daí, foi crescendo, foram aparecendo novas informações, robustecendo aquelas revelações. 3 anos depois, o Allan Kardec, ele já tinha material suficiente. Lembra-se que eu falei que quando veio a psicografia por orientação da espiritualidade, com interferência em médios específicos, médios de efeitos físicos ou médios mecânicos mesmo, então ele já tinha um material farto para aumentar aquela primeira edição do Livro dos Espíritos, que fez um sucesso muito grande na primeira edição. Ele resolveu publicar a segunda edição, o ano 1860. Passaram-se apenas, eu tenho aqui exatamente 4 meses, e essa edição, que foi a segunda edição, esgotou, não tinha mais nada. Tal um interesse, em função do que ele já estava publicando mensalmente desde 58,
através da Revista Espírita, mantendo contato com o mundo inteiro. E aí, é exatamente a partir deste ano que eu vou ver a grande oxigenação do movimento. O grande fôlego do movimento foi a partir da publicação da segunda edição do Livro dos Espíritos. Eu vou tentar explicar isso. Para quem não conhece, com o tempo vai entender o que eu vou dizendo. Eu estou dizendo, a nossa fala hoje é para quem conhece um pouquinho mais. A verdade é o seguinte, 1860, segunda edição do Livro dos Espíritos, para vocês terem uma noção, a primeira foi publicada apenas dividida em três partes, com um pouco mais de 500 perguntas, 501 perguntas. Ele tinha tanto material que já tinha o dobro de perguntas. Ele tinha muito mais perguntas para poder materializar através agora de um livro que veio da cabeça dele para realmente fazer a ampliação daquelas 501 perguntas. Tanto é que na segunda edição já ele publicou com 1019 perguntas, o dobro do que tinha na primeira edição. Então, a partir daí, a doutrina espírita ganha realmente uma força, um vigor muito grande, porque tinha muito mais informações. Dessas 1019 perguntas que ele publica, na realidade, ele já divide em quatro partes. E são importantes essas partes. Por que que nós vamos ressaltar a importância dessas partes? Primeiro, porque foi o livro que deu origem para os outros livros, ou seja, todo o pensamento doutrinário surgiu do Livro dos Espíritos, dessas quatro partes. Então vamos analisar historicamente o que aconteceu. Ele publica 1860, a segunda edição, o livro dividido em primeira parte, causas primárias, segunda parte, que ele chamou de O Mundo dos Espíritos, a terceira parte ele chamou de leis morais, que ele vai analisar exatamente as leis morais da sociedade, e a última parte ele intitulou como Consolações, Esperança e Consolações. Quatro partes, 1019 perguntas, divididas direitinho como ele queria e tal, e ele percebeu ali, com muito mais material do que as 1019 perguntas que ele já tinha nas mãos, o que fazer. Um pouco mais de alguns meses, então, menos de um ano, porque foi no meado de 1860, em 1861, ele pegou a segunda parte dessa segunda edição do Livro dos Espíritos, 10 capítulos, 537 perguntas, então tinha mais do que a metade das perguntas. Pegou todas essas perguntas e transformou num novo livro, que uns poderiam dizer que seria o Livro dos Espíritos, tomo 2, ou volume 2, poderia, sem prejuízo da doutrina, mas que ele chamou de O Livro dos Médiuns. Então vocês percebam, da segunda parte, da segunda edição, dessas 1019 perguntas, das quatro partes divididas do Livro dos Espíritos, ele transformou num novo livro, em 1861, que é o que nós conhecemos hoje como O Livro dos Médiuns, que é o desdobramento do pensamento espírita através do que ele tinha nas mãos e muito mais material, graças à psicografia, etc. Ele pegou a terceira parte, com um pouco menos de perguntas, 308 perguntas, dividida em um pouco mais de capítulo, ele botou 12 capítulos, porque anterior tinha 10 capítulos. Nesses 12 capítulos da terceira parte, as leis morais, lei de adoração, né, a lei de reprodução, a lei de destruição, a lei de conservação, a lei de sociedade, a lei de liberdade, a lei de trabalho, são várias leis que ele estabeleceu, fazendo nessa codificação uma análise sob o ponto de vista espírita, como é que nós devemos analisar isso. Ele pegou todo esse material, esses 12 capítulos, ou essas 308 perguntas, e transformou, dois anos depois, num novo livro. Então sai lá de dentro, dos intestinos, digamos assim, do Livro dos Espíritos, o terceiro livro da chamada codificação espírita. Qual é o livro? O Evangelho segundo o Espiritismo? Não. Imitação do Evangelho segundo o Espiritismo. Aí está o detalhe. Ele intitulou essa terceira obra, da terceira parte do Livro dos Espíritos, como Imitação do Evangelho segundo o Espiritismo. E ele manteve isso até o ano seguinte. No finalzinho do ano seguinte, ele republicou na segunda edição, mas manteve Imitação do Evangelho segundo o Espiritismo. E ele foi advertido, de alguma forma, ele foi, olha, negócio seguinte, esse livro é extremamente importante. Nós consideramos a pedra angular do grande edifício de uma nova revelação.
Imitação não fica bom, né, como título, e publicado primeira edição, segunda edição, como Imitação. Mas foi só 3 anos depois, em 1866, que ele publicou na terceira edição como Evangelho segundo o Espiritismo. Veio lá da terceira parte do livro dos Espíritos. É uma sequência histórica que é só mostrando para vocês que tudo existe uma sequência, uma lógica, as orientações do mundo espiritual. A primeira parte, ele resolveu, era um pouco menos... Não existiam tantas perguntas assim, tantas respostas. Ele resolveu transformar somente em 1868, um ano antes de desencarnar, no livro que nós conhecemos como A Gênese. Nesse livro A Gênese, ele pegou apenas 75 perguntas em 2 capítulos. Nesses 2 capítulos, minto, foram 4 capítulos, 75 perguntas. Nesses 4 capítulos da primeira parte do Livro dos Espíritos, ele transformou só em 1868 no livro que nós conhecemos, então, A Gênese, um livro extraordinário, livro para todos os espíritas, e precisa ser lido, relido, estudado sempre. A quarta parte, essa sim, ela provocaria mais, dentro de um período que ele chamou de período de lutas, algum tipo de reação, mas uma ira maior da Igreja, né, que era Esperança e Consolações, quando ele transformou em 1865, essa quarta parte, com 99 perguntas, 2 capítulos, chamado Livro O Céu e o Inferno. Aí mexe um pouco com a teologia, mexe com o clero, etc. E a justiça divina segundo o Espiritismo. Perceberam? Há uma lógica, há uma sequência. Mas tudo sai do Livro dos Espíritos. Sai dali de dentro, o livro básico, o livro que deu base para o pensamento doutrinário. Por que nós estamos trazendo isso hoje aqui? Primeiro, para mostrar... Eu estou falando em bem-aventurados inimigos, ou melhor, amar os inimigos. Bem-aventurados inimigos também, porque eu me lembro que eu usei uma frase, eu vou até justificar essa frase, né? Porque eu me lembro que eu, quando fazia ginásio, tinha uma frase que nós tínhamos que botar as vírgulas e tal, e assim, para os bons, o céu. Para os maus, também o céu, para que se tornem bons. Então, vale também a bem-aventurança, né? Tem que acreditar nisso, né? Mas, de qualquer forma, amar os vossos inimigos, nós percebemos que os inimigos, os grandes inimigos, talvez, desse grande projeto, dessa grande programação, estão infiltrados no nosso movimento, estão infiltrados no movimento espírita em nível internacional, em nível mundial. E o que nós temos que ter, pelo menos como certeza, uma coisa é aquilo que nós fazemos em termos de movimento para divulgar as verdades. A outra coisa são as verdades, ou seja, o espiritismo é uma coisa. Movimentos espíritas são um movimento criado por nós. Dito isto, nós temos lido muito, 36 anos de estudo dentro do jornalismo, dentro das pesquisas espíritas, a gente lê de tudo, a gente acaba realmente vendo, meu Deus do céu, como é que a Terra ainda está tão atrasada em relação ao que Kardec propôs a partir de 1857, os espíritos ajudando da forma como ajudou, numa sequência tão inteligente, tão lógica, com as obras sendo publicadas de uma forma coesa, de uma forma racional, de uma forma tranquila, pacífica, mas cuidadosa, né, cautelosa, para que não perdesse sentido, nós pudéssemos perder até mesmo o foco do objetivo dessa grande programação. A verdade é que a doutrina acabou surgindo no século XIX para enfrentar. Quando eu digo inimigo de fora, não fazem até mal ao espiritismo. Inimigo de outras religiões, de outros credos, de materialistas, eles não fazem mal ao espiritismo nenhum. Nenhum, zero. É zero à esquerda. Os que fazem mal ao espiritismo são os inimigos do próprio espiritismo, que estão infiltrados no espiritismo. São os espíritas ainda não com boa vontade para realmente tentar, de alguma forma, engrandecer e enobrecer, né, a nossa doutrina. Estão avacalhando mesmo, não estão nem aí, como fosse uma coisa que não tem origem divina, uma coisa que tem que ser respeitada como sagrado, até embora nós estejamos levando para uma teologia caduca, mas é uma coisa sagrada as informações que vieram nessa terceira etapa de uma grande programação para a humanidade, a primeira com Moisés, a segunda com Jesus e a terceira através dos espíritos, do qual Kardec conseguiu codificar, sistematizar, etc. Mas então a doutrina, ela vai surgir exatamente no momento dos grandes embates ideológicos do século XIX.
Nós escrevemos alguma coisa para lembrar aqui, quando nós falamos que a doutrina ela surge para enfrentar essas comoções provocadas pelas chamadas ideologias do século XIX, onde é que ela vai surgir? Surgiu na África? Não, ela surgiu no centro dos debates culturais do Ocidente. Ela surge na Europa, ela surge em Paris, surge exatamente no lugar onde irradiavam-se os maiores e mais importantes debates, sobretudo as brigas ideológicas e filosóficas entre franceses e alemães. Era coisa, até hoje isso aí é como se fosse gregos e espartanos, ou uma briga que não acaba nunca ali na Europa, entre franceses e alemães, mesmo com a União Europeia. Então, esses embates ideológicos, esses embates filosóficos, filosofia alemã, filosofia francesa, as filosofias de escola francesa, etc. A doutrina surge ali exatamente nessa torrente de filosofia. E nesse artigo eu digo que essas brigas filosóficas francesas, alemães e outras linhas da Europa estavam levando o homem ao materialismo, mais fortemente ao niilismo, às incertezas de futuro, de vida espiritual, porque se esmagava exatamente as possibilidades de respostas mais consistentes das ideologias espiritualistas ou idealistas. Então vejam, a doutrina surge no momento desses grandes embates, nessas grandes brigas, nessas grandes comoções ideológicas, surge nesse momento. Porque essas brigas de lá têm repercussão até hoje, nós vamos tentar mostrar isso. Essas brigas ideológicas que nós estamos falando aqui, elas perduram até nos dias de hoje, com um amadurecimento um pouquinho aqui, uma conservação ali, mas essas lutas ideológicas permanecem. E essa tendência ao materialismo, ao niilismo, ao ceticismo continuam. Nas universidades, isso aí, você falar de uma filosofia profundamente espiritualista em que você leva em considerações, por exemplo, não o Jesus criado pela teologia, mas o Cristo como ensina os espíritos, o governador do planeta, o comandante da vida na Terra, você realmente é visto de olho enviesado, você não está fazendo um trabalho acadêmico. Por quê? Porque existe todo um paradigma em que isso não tem espaço, esse tipo de... tem nome de religião, né? Jesus, dentro de uma universidade, ainda lembra ranços religiosos. Nós respeitamos, porque realmente Jesus ficou bastante pulverizado, muito dividido, de alguma forma as pessoas não conseguiram interpretar muito bem o que o próprio Cristo há 2000 anos trouxe para nós. Mas por que que nós estamos dizendo isso? Porque nessa torrente surge a doutrina espírita. Em 1859 desencarna o chamado pai de um método científico que tentava provar cientificamente a realidade da vida, que foi o Augusto Comte. Ele desencarna nesse momento e os grandes debates positivistas estavam ocorrendo exatamente, sobretudo entre a mais destacada elite intelectual da época. Eles eram realmente da linha chamada ciência positiva, ciência que poderia compartimentar as respostas para tudo, e não podia. Matematizar a resposta para a vida é complicado, mas era uma proposta da época que realmente a elite ganhava fôlego com essa elite, né? Materialista, evidentemente. Bom, nessa época surgiu também uma grande discussão sobre as teses que iam surgindo, as contradições das teses, das possibilidades de chegar às sínteses. Eles chamavam de dialética, que Sócrates, através dos seus métodos, propunha, mas surge um alemão que propunha alguma coisa diferente, que ele chamava dialética hegeliana, foi Hegel. Ele é que cria uma nova metodologia para entender essa tal dialética, que agora com ele seria pós-socrática, seria uma dialética hegeliana mesmo, bem com característica de pesquisa dele. Hegel, ele deu base então para discussões muito mais aprofundadas, sim, mas muito mais complicadas ainda, a ponto de ele próprio, quando desencarnou, o Hegel, que criou a dialética, as interpretações dos fenômenos da vida, do ser, do existir, né, pelas teses, pelas antiteses, pelas sínteses, pela negação das sínteses, voltando, antitese, voltando, e fica numa coisa sem término, né, que é o processo dialético proposto por ele. Mas a verdade é o seguinte, era um embate da época, era a grande briga, tanto é verdade que surgem ali, nesse período, nesse mesmo momento,
pensadores que discutiam essa dialética sob o ponto de vista materialista, ou outro mais supostamente espiritualista, ou esses supostamente espiritualistas ligados mais à igreja, chamados conservadores, os de esquerda, chamados de esquerda mesmo, ou esquerdistas. Na realidade, a palavra direita e esquerda surge com a Revolução Francesa lá no congresso deles, né? Mas, enfim, surge esse ramo. Morre o Hegel, discutem filosofia, dialética, etc, etc, e surgem aqueles que acreditavam realmente. Uns inverteram até a filosofia de Hegel, como assim, virou de cabeça para baixo, como foi o caso de Engels, e o próprio Karl Marx disse, viramos ele de cabeça para baixo e criamos uma dialética materialista, né? E foi por essa linha, foram por essa linha, chamada de esquerda. E tinham também os chamados conservadores. De qualquer forma, com a morte dele surgem duas linhas, os de direita e o de esquerda. Os de direita, com o tempo, foram transformando a dialética hegeliana em alguma coisa em que eles entronizavam, sob o ponto de vista dialético, o Estado como a própria personificação da ética, acima do ser humano. O Estado era extremamente importante. Tanto é verdade que esses chamados dialéticos de direita e conservadores criaram corrente de movimentos preocupantes no século XX, sobretudo na Itália, com Benito Mussolini, seguidor, um filhote dele, surge também na Alemanha, né, que veio criar um movimento chamado nazifascista, porque se o Mussolini criou a ideia fascista, lá o Hitler cria dentro dessa dialética conservadora de direita em que o Estado realmente tem o direito sobre a ética no comportamento humano. E aí se vem realmente a catástrofe, né, esse radicalismo, porque eles batiam de frente com a dialética de esquerda. Aí estava o comunismo nessa briga toda aí. Por que o comunismo? Porque o Marx, ele tinha uma indignação muito grande ao cristianismo, porque ele achava que o cristianismo era a emanação do capitalismo. Ele considerava, ele escreveu sobre isso, porque ele tentaria, dentro das suas propostas, uma transformação da sociedade, do seu ponto de vista econômico, mas com uma resposta de indignação ao cristianismo como a grande bandeira do capitalismo, do qual ele estava batendo de frente. Tanto é que ele chamou o movimento cristão de ópio do povo, porque era a representação desse capital, né? E era mesmo, na realidade a gente acaba vendo que era mesmo. No fundo ele tinha razão, em parte, porque a gente acabou vendo isso também, né? Ele, filosoficamente, ele acabou acertando, porque o que estava acontecendo era exatamente isso. Existia um outro filósofo, né? O Weber, ele fala um pouco sobre isso e prova isso, sob o ponto de vista sociológico, de uma forma muito tranquila. Mas não é o que nós queremos falar. Estou mostrando que havia esses debates. Esses debates vieram do século XIX, porque em 1848, você sabe o que aconteceu nos Estados Unidos? Exatamente os fenômenos famosos de Hyattsville, né? Um espírito lá deu o nome de um caixeiro tal, chamado Charles Holden, etc. Interessante. 31 de março de 1848 é exatamente o ano em que o próprio Karl Marx, ideologicamente, lança o seu manifesto na chamada Segunda Liga Comunista, né? Da Liga Comunista em Bruxelas, lá na Bélgica. 31 de março de 1848, parece, e ele publica isso, né? Quando ele publica isso, nos Estados Unidos estava mostrando realmente novos horizontes espirituais e ali praticamente afogando as pessoas nas coisas mais materialistas, numa possibilidade de melhora social, sob o ponto de vista econômico, em que os escravos, né, a classe oprimida, tomaria conta do mundo, transformando isso em socialismo científico, e mais tarde o comunismo se tornou um comunismo ateu, materialista e complicado, e a gente viu o resultado disso, né? Teve repercussão esses debates? Até hoje tem. Essas discussões até hoje têm influência na vida social, no comportamento das vidas políticas, de culturas diferentes dos vários estados, vários países, das várias nações. Nós estamos falando isso exatamente para mostrar a todos que o Espiritismo surgiu no meio desse fogo cruzado. Os Espíritos vieram trazer de forma ousada e tiveram dificuldade, eu repito, e não entraram fácil na França, não. Como eu disse, eles já entraram, aqueles fenômenos de Hyattsville, para entrar, entraram pela ilha primeiro, para chegar ao continente, entraram lá exatamente por aquelas regiões mais distantes, Escócia, Grã-Bretanha, como eu disse no começo, para chegar lá no chamado continente. Adentrar, por exemplo, na França não foi fácil, eram muito conservadores eles. E aí surge exatamente a coragem, a liderança de um simples, digamos assim, pedagogo diante desses expoentes de movimentos sociais, como Leblanc, que criou uma confusão lá danada, né?
Estava lá o Allan Kardec, tranquilo, publicando exatamente essas novas ideias, mas agora sem fazer comentário em relação a fontes humanas, não aquelas fontes consagradas das universidades famosas da Europa. Ele estava buscando fonte espiritual, quer dizer, é uma coisa revolucionária. É uma coisa realmente que mexe com a cabeça de todo mundo. Por isso que fez sucesso. A segunda edição, com 4 meses, não tinha mais nenhum livro para ser vendido, porque era uma coisa novíssima, né? O que nós colocamos nesse artigo, porque nós queremos chegar ao seguinte: em 1859, surge também, e é publicado, portanto, entre 1857 e 1859 surge, também lá na ilha, lá na Grã-Bretanha, na Inglaterra, um livro que mexeu com a cabeça de todo mundo. Você ouviu falar em Charles Darwin? Foi exatamente ali que surge um livro que mexeu até com João Paulo II, que disse que é uma hipótese provável. Ele falou isso, teve coragem de falar isso, os outros não. Dentro da visão criacionista, Adão e Eva, esse Papa que desencarnou, ele falou, é uma hipótese provável. Ele teve coragem para falar isso. E a gente sabe até, eu tenho até a fonte, quando esse Papa falou isso, né? Então veja, isso mexe com a estrutura de uma religião, isso mexe com a estrutura de pensamento dentro de uma visão de evolução antropológica e das espécies, né? Uma coisa que pouca gente sabe é que uma das coisas que muito contribuiu para que fosse publicado o livro A Origem da Vida pela Seleção Natural das Espécies foi um espírita. Pouca gente sabe disso, mas nós podemos provar, inclusive, quem foi um dos que, eu diria, que pensou mais intelectualmente do que pelas pesquisas de campo, como fez o próprio Charles Darwin. Foi Alfredo Russel Wallace. Ele, que era materialista, ele que realmente era um cientista e foi um grande cientista consagrado, naturalista, etc. Mas ele, diante dos fenômenos, ele se dobrou. Ele realmente, os fenômenos são reais, tanto é que ele tem aquela famosa frase, né, em que diante dos fenômenos existem contra-argumentações. Por mais que ele use justificativas científicas, não há como você contra-argumentar uns fatos. Porque diante dos fatos, você como vai contra-argumentar? Não é você, então o fato está ali, os fatos dos fenômenos, medos girantes, materializações que ele viu e tal, não tem como negar, né? E tanto é que ele negou, ele foi realmente um grande, com certeza, um grande colaborador também do Espiritismo e um grande colaborador de Darwin, né? E que trouxe em 1859 essa grande obra que mexeu e tem mexido com a cabeça de muita gente hoje ainda, ligado a um arcaico teologia, que ainda vai buscar em Adão e Eva a origem do ser humano. Bom, 154 anos passaram-se. 154 anos a partir, evidentemente, de 1857. O que que nós estamos sentindo? Que a doutrina espírita, no nosso ponto de vista, ela permanece insuperável, filosófica, ideologicamente. A doutrina espírita, para nós, no seu contexto, é absolutamente uma doutrina moderna. Muitas dessas ideologias já passaram, já foram experimentadas e não deram certo. Mas a doutrina espírita, ela permanece atualíssima. E eu estou provocando dizer isso, que eu digo quando atual e insuperável no seu contexto, e eu diria, e até sem medo de errar, como espírita há 36 anos, de que eu não conseguiria ver o mundo como eu vejo hoje se não existisse o espiritismo, em função de ser historiador e buscar várias fontes para tentar explicar determinados fatos que ocorreram na trajetória das civilizações. Então a doutrina me dá as respostas com muita consistência. E para mim, evidentemente, eu não conseguiria ver, evidentemente, um mundo diferente. Eu vejo muita religião, pouca religiosidade. Eu vejo muitas bandeiras religiosas, mas eu não vejo muita prática de amor ensinado por Jesus. A gente vê muito o nome dele ser propagado, falado, divulgado, normalmente catando dinheiro dos outros. Isso é a verdade, não estou mentindo, dentro da visão que o próprio Marx já condenava. O Marx condenava, é o ópio do povo, né? A versão hoje é muito semelhante do que ele via na época, e hoje é um pouco disso também, né? A bandeira do capitalismo puro, né? Bom, não é isso que nós queríamos falar. Nós falamos que a doutrina espírita tem alicerces, como nós falamos das causas primárias, como nós falamos do mundo dos espíritos, como nós falamos das leis morais, como nós falamos de esperança e consolações. Mas a doutrina espírita, ela tem como princípio a imortalidade da alma, está lá no livro. São os princípios básicos, né? Natureza dos espíritos e as relações desse espírito conosco aqui na Terra são princípios básicos da doutrina espírita. As leis morais, que está lá no Evangelho, que é a pedra angular do edifício doutrinário, que é o Evangelho segundo o Espiritismo. E nós chamamos de pluralidade.
tanto das existências como dos mundos habitados. Então nós temos aí basicamente os princípios da nossa doutrina, que se mantém absolutamente moderno. Mas tem aqueles que pensam de forma diferente, nós respeitamos, mas que não é espiritismo, embora infiltrem, como eu falei, são pessoas que acabam achincalhando e banalizando o nosso espiritismo, que veio para lutar, no bom sentido, né, com todas essas ideologias, se mantendo firme, e vêm pessoas e começam a esculhambar tudo. Né? Por exemplo, o espiritismo não trata de ocultismo, porque nós não encontramos nenhuma vírgula Kardec tratando de ocultismo. E tentam pessoas incutir ocultismo em determinados movimentos em nosso país. Doutrina espírita não estabelece nenhum tipo de tratamento para magias, ou a doutrina espírita tem proposto práticas que nós chamamos assim adivinhatórias. Eu coloco no artigo isso, né? Não existem propostas sacramentais, não existem propostas de rituais, nem litúrgicos, porque o espiritismo é uma doutrina muito simples. É uma doutrina reveladora extremamente simples. Espiritualiza pela base todas essas, eu diria, crendices, com todo respeito. Todos esses cultos, nós espiritualizamos pela prática, pela tomada de consciência de realidade. Porque o espiritismo vem com força e com vigor para despertar a consciência e não ficarmos escravos a ritos, ficarmos escravos a sacramentos, ficarmos escravos a liturgias, ficarmos escravos a essas mágicas, a esses ocultismos que a gente vê realmente graçar, lamentavelmente, no nosso movimento espírita. Por quê? Existem pessoas que estão encharcadas de misticismo ainda, né, que têm essas muletas, acho que resolve seus problemas, não querem se transformar moralmente, não querem realmente se dedicar ao próximo, então acham que essas coisas resolvem, aí vão buscar pelo misticismo soluções para suas vidas e tentam impor goela abaixo essas soluções no meio espírita para os outros. E vão criando complicações no nosso meio espírita. A doutrina espírita é extremamente simples. Aí vem com as suas ideias, né, que eu chamo de enseguecidos pelo misticismo, pelo cientificismo de superfície, porque é uma ciência superficial demais, normalmente são, né, eles que tentam impor esse cientificismo aí, e acabam afirmando, vocês não sabem disso, mas como eu estou há 36 anos lendo Fonte, dizendo que Kardec está ultrapassado. Eles escrevem isso, que Kardec precisa ser modernizado, que ele já está superado. Com que autoridade alguém fala uma coisa dessa? É o que estão dizendo por aí. Nós temos que atualizar, ele está superado. Nós não conhecemos Kardec nem um décimo, nem um 1% do que ele trouxe. Ele trouxe, não. Através dele, os espíritos trouxeram. E nós queremos dizer que ele está superado, que ele está ultrapassado. E aí me preocupa exatamente, porque estão tentando substituir essas verdadeiras filigranas, essas verdadeiras pérolas. Né, esses materiais riquíssimos que eles não trocam por pedregulho, por calhaus, estão fazendo isso em nome do capitalismo, dentro do espiritismo, estão tentando vender tudo quanto é tipo de livro com essas ideias por aí, porque nós não temos cautela, porque nós estamos despreocupados achando que o espiritismo é nosso, o espiritismo é da humanidade, e isso nos preocupa. Eu não desencarno sossegado enquanto eu não escrever muito isso, enquanto eu não falar muito isso, porque o espiritismo precisa dessa oxigenação de sinceridade, de honestidade, anti-misticismo, anti-sectarismo, anti-liturgia. A gente tem que pensar num espiritismo simples em que precisamos promover os seres humanos em sofrimento, qualquer estágio na sociedade que ele esteja, ou rico ou pobre, mas promovê-lo para o bem. E isso nós conseguimos através de um estudo sério, não nos afastarmos do foco da doutrina espírita, que é a transformação do homem, que é a nossa espiritualização. E, evidentemente, a nossa provocação na fala de hoje é para que nós possamos, de alguma forma, fazer com que as nossas ideias pessoais não fiquem vigorando acima das ideias de Jesus e Kardec. Porque hoje a gente idolatra uns ou outros e tal, existem verdadeiros deuses no movimento espírita, e Kardec, ele é jogado lá para os bastidores, Jesus mais para os bastidores ainda, e os deuses estão aparecendo. E isso nos preocupa, a espiritualidade está preocupada com isso. Vocês não tenham dúvida disso, a espiritualidade está muito preocupada com isso. Nós temos que começar a fazer ressaltar a força do Evangelho, de Kardec. Eles sim que são importantes no espiritismo. Eles é que têm que ser os protagonistas de tudo que se faz com o espiritismo no mundo. Não é só no Brasil não, porque o brasileiro não é dono do espiritismo. O movimento espírita brasileiro é muito grande sim, mas o movimento espírita não é espiritismo. É apenas movimento espírita. Espiritismo é que está lá nas obras, aquilo que os espíritos deram tudo, e Kardec deu a vida para trazer para nós. O tempo foi, eu vou ter que ir também.